Fala aí, jovens! Aqui quem fala com vocês é o Zezinho e sejam mais uma vez muito bem-vindos ao canal TVAV. Trazendo aqui de novo mais um pouquinho de Blasphemous, né? Só que dessa vez com a DLC, cara. No último vídeo eu mostrei aqui para vocês mais ou menos como habilitar a DLC, alguns pontos iniciais que tem de diferente, né? Da versão clássica para a versão com a DLC. E pro vídeo de hoje eu vou fazer mais isso. Eu vou continuar jogando, falar para vocês que eu não joguei ainda, tô aqui rejogando com vocês no New Game Mais com a DLC habilitada, para ver quais são as diferenças, ó. E tipo, inicialmente te parece que já vai encontrando algumas coisas, ó. Não é possível! Aquilo que suportou centenas de anos de esquecimento retornou, que foi aquela paradinha que a gente encontrou no último vídeo lá, aquele bicho esquisito. Finalmente retornou. Tá, beleza, então é aquele mano mesmo. E aí, qual que é a proposta pro vídeo? Eu vou jogando aqui, porém eu vou deixar no vídeo as coisas que a gente encontrar como diferenças, né? Porque o que acontece? Nessa DLC aqui, ou nessa DLC não, nesse New Game Mais, a gente já tá jogando com todos os itens, né, desbloqueados. Então fica muito mais simples a gente alcançar alguns pontos, alcançar alguns... Algumas... Eita porra! A gente alcançar alguns lugares e tal. Porém, o dano da meia-culpa tá baixo. Tá como se fosse realmente o... Sem upgrade nenhum. Ah lá, e tem esse ponto que eu tô esquecendo, que eu tô com a minha vida limitada, velho. Que foi uma questão que a gente habilitou no último vídeo também, ó. Repara, minha vida são três bolinhas ali, ó. E são três hits. Pode ser um hit fraco, um hit forte. É três hits que eu tomo. Por isso que eu preciso me atentar a não tomar tanta pancada, velho. Eu acredito que é um recurso que é da DLC, né? Que foi tipo um altar que a gente encontrou lá no começo, que a gente fez a troca. A gente alterou nossa barra de vida para aquele tipo de barra de vida para acrescentar alguma coisa, que eu não lembro ao certo o que foi. Mas existiam mais dois tipos de barra. De mod para alterar ali na dificuldade. Eu lembro que tinha um que os nossos frascos de encher vida, eles iam parar de encher vida e encher mana só. Iam ficar os frascos azuis. Clavícula do Dalisson, o pupilo. Tá, eu acho que esses bagulho aqui a gente também vai ter que repegar tudo de novo, é. Algumas coisas a gente vai ter que repegar, mas acredito que não seja problema. Agora que eu vou ter que pôr a relíquia de pular na. Ah, se eu vou usar para esse processo, acho que é essa aqui, né? É, vou conseguir pular nas coisas. Nossa, eu não lembro, velho. Nossa, tá vendo? Nossa, eu não lembro, velho. Aí, ó, os nó também. Os nó a gente vai precisar pegar? Não, os nó já tá tudo habilitado. Não, não tá não, velho. Olha. Os nós não estão habilitados, cara. Que loucura. Cara, mas vamos fazer assim então, jovens. Eu vou jogando.
E o que eu for encontrando de novidade, eu vou pondo no vídeo, beleza? Vamos nos falando, então. Ai, caralho. Bom, nessa pisada aí eu consigo... nessa pisada é hora de eu passar pro outro lado. Eu tô... panguante. Estou panguante aqui, velho. Eu sei o que fazer, mas o cérebro não acompanha. Quando ele vai castar, as três que sobe eu não consigo esquivar. Quando ele vai dar o soco por baixo eu não consigo esquivar. É só quando ele vai pisar. É aqui eu consigo esquivar. Só que eu tenho que sair do mesmo jeito. Ai! Eita, eu tomei uma pisada. Tomei outra pisada. Ah, aí ele me trollou com a mão usada por baixo. Caralho, pra mim, na minha cabeça não tá tão difícil. Mas acho que a restrição das pancadas tá me prejudicando bastante. Mão usada. Aí pisou em mim. E agora acho que eu morro, mano. E foda é o tempo, né? Que nem fiquei ali com um pontinho de vida. Mas o tempo para eu conseguir parar e curar é alto. E aí, jovens, ó, eu dei uma boa andada aqui, ó. Já até matei um boss, o primeiro boss lá, né? Parece um... sei lá, parece um cervo. Um cervo meio zoado lá. É o Tendo Piedade, né? Se eu não me engano. E pra esse vídeo eu queria trazer esse NPC aqui que eu vou chegar aqui agora pra vocês. Que esse aqui é um NPC da DLC. Olha lá, essa área aqui não tinha. Fica até marcado aqui no mapa, ó. Esse NPC aqui, ó. Esse bicho feio aqui, ó. Duas faces saudam você, penitente. Meu nome é Nascimento. Contemple meu peito, sobre o qual um semblante antigo envelhece cada vez mais. Um rosto que não fala, não pensa, enquanto o meu rejuvenesce de tal forma que agora pareço uma criança. Não consigo entender o propósito de uma condenação tão terrível, não importa o quanto eu reflita sobre os pecados que cometi para merecer isso. A graça do milagre está presente mesmo em quem sofre a punição. Talvez eu possa reduzir a magnitude dessa sentença ajudando você. Traga-me mercúrio, que é capaz de florescer sob nossos pés por capricho do milagre penoso. E eu o misturarei com a bile de seus frascos, aumentando sua dádiva. Olha lá, aí esse cara aqui, o que ele vai fazer? A gente precisa pegar um mercúrio, que é um item que a gente vai encontrar aí pelo game. Se eu não me engano, a gente vai encontrar... Eu não lembro agora se são 3 ou são 5 fragmentos de mercúrio. Porém, no vídeo passado que eu mostrei aquele NPC que parece um bichão todo torto, logo lá na porta dele tem um fragmento de mercúrio. Logo ali, tipo, a gente andou um pouquinho pra frente e vai ter um no chão, um mercúrio. A gente precisa pegar um deles, ó. A gente consegue dar um mercúrio. A gente consegue sacrificar um frasco de bile. E dá 1000 pontos de lágrimas de redenção. Lá que a gente tem 8.191. Pra aprimorar o frasco de Billy.
Se eu não me engano, os frascos vão curar mais, uma vez quando a gente fizer isso. Porém, eu não sei como vai funcionar nessa minha barra de life. Se vai chegar tipo a curar duas bolinhas, eu não sei. Mas se fosse a barra normal, ele iria tipo curar quase que o dobro de vida que um frasco comum. Vamos ver. Ó. Graça de cheia seja o coração. Cheio de graça seja o coração, né? Olha lá, eu dei um frasco de Billy e percebe que o frasco mudou de... O desenho dele mudou. Com essa prata, eu abençoo a mistura que recuperará seu sangue derramado. Olha, o poder de cura dos frascos de Billy foi aprimorado. E aí, olha lá, ele fala que eu preciso doar outro fragmento de mercúrio, doar outro frasco de Billy, porém eu só tenho um, não posso ficar sem nenhum, e 3 mil lágrimas de redenção. Olha lá, não é possível aprimorar os frascos, pois faltam objetos. E eu sei que esse cara aqui é uma quest que quando a gente entregar todos os fragmentos de mercúrio que ele precisa, a gente vai habilitar os bosses que são feitos da DLC, cara. Então isso aqui é um pré-requisito, que pro vídeo de hoje eu só vou trazer a localização desse NPC e o primeiro fragmento de mercúrio. Porque, como eu falei pra vocês, eu tô rejogando agora o game. E à medida que eu for conseguindo os outros fragmentos que for trazendo aqui pra dar pra ele, eu trago um novo vídeo pra gente ver as animações que vão ocorrer com ele aí. E, consequentemente, trazer outros pontos que sejam diferentes na DLC junto com os bosses próprios da DLC. Beleza? Então, jovens, pro vídeo de hoje foi isso. Se vocês gostaram do vídeo, deixa o like. Se vocês não forem inscritos no canal TVAV, por favor, se inscreva. É de grátis, não paga nada. E você me ajuda muito. Só clicar no botãozinho de inscrever-se aí embaixo. Beleza, jovens? Se vocês quiserem deixar alguma sugestão de vídeo ou de algum outro conteúdo que vocês gostariam de ver aqui no canal TVAV, deixem aí nos comentários, pois eu gosto muito de ler os comentários de todos vocês. E eu agradeço a todos que assistiram o vídeo até aqui. Muito obrigado por tudo, muito obrigado por todos. E, deixando aqui no mapa, ó, quer ver? A localização desse NPC. Nos vemos no próximo vídeo, jovens. Valeu!